O mundo está a mudar. Hoje, reinventamos-nos todos os dias. Mudou a mentalidade, mais responsabilidade, mais colaboração e muito mais criatividade. Grandes empresas a inovar e a transformar a sociedade. PMEs do tamanho do mundo que correm ao lado de gigantes. Unicórnios que nascem e ganham asas ainda na garagem. Mudou o dress code, de formal para casual, às vezes até para radical. O escritório mudou-se para o co-work, para casa, para o café, para o jardim. A hora do almoço mudou para o ginásio e o almoço vem de casa ou de fora de casa. Mudámos a maneira de trabalhar. O remoto aproximou-nos e mostrou-nos o cargo mais importante de todos. Mudou a atitude. CEOs de 20 anos ao lado de jovens de 60. Mudou o compromisso. Os números medem-se cada vez mais pelo impacto que têm no mundo. Abraçámos o digital e a transição é real. Evoluímos a outra velocidade, na facilidade com que nos ligamos e na liberdade com que nos desligamos. E por tudo isto, hoje muda também a nossa marca. Inspirados na nossa história, acreditamos que quanto mais humanizada, mais a tecnologia faz por todos nós. Ontem, éramos Altice Empresas. Hoje, somos Mel Empresas.